começou o Rodada NBA, amiguinho. Hoje nós vamos falar do Luka Doncic. Vamos falar do Westbrook. E o que mais, Gabriela? James Harden. James Harden! Mas antes, você está pensando mesmo que eu, Gabriela? Eu estou. Uma bela canção. O nome dela é... Carolina... Nós vamos falar do LeBron James? Não! Começaram a rodada NBA, hoje nós temos um companheiro. Hoje não tem Manuela, mas nós temos ele. Eu falo de jogadores pra combinar. A gente vai descobrir. Tá, Shaquille O'Neal. Nossa! Estamos aqui, eu, Gabriela e Shaquille O'Neal. Primeiro, Felício no All-Star. Primeira coisa que a gente tem que falar é Felício no All-Star. Por quê? O Felício... Você tem que votar no Felício, tá? Então entra lá, vota. Tá todo mundo votando. Olha só, daqui a pouco ele vai entrar no ranking, Gabriela. Eu acredito nisso. Mas sim. E a galera tá achando, ah, por que não? Por que outro? Por que não sei o quê? Porque a gente decidiu o Felício. É assim, o ano que vem vai ser outro. E a gente tem que votar, né? É, porque senão a gente começa a votar em cada um e em cada um, ninguém chega em lugar dele. Para, Bruno. Merda! A gente vai votar nele, ele vai ganhar. E vai pro All-Star Game! Mano, eu acredito nisso! Calma que a gente vai começar a envolver galera da pesada aí. A gente vai colocar a galera da pesada, então a galera que vai ajudar muito. Galera com número. Ver. A gente. Mais número. Dallas e Minnesota! Doncic. Pronto. Doncic. 29 pontos e 12 assistências. O menino tá... Eu não sei mais o que falar dele. Sei que tá repetitivo, mas gente, o cara é muito foda. Vai ser titular do Jogo das Estrelas. Real Madrid, informações aqui, ó. Chegaram quentinhas, quentinhas. Que Real Madrid tá colocando a galera do futebol pra pedir voto. Então, quer dizer, se ele não for o maior votado, não sei. Sim, não, ele tava na última parcial que saiu, ele tava na frente do Curry. Então, amigo, quem é Curry? Eu acho que ele só estava atrás do LeBron James. É, aquele LeBron James aí também é sacanagem. Mas nesse jogo ele meteu de novo uma bola. Gente, sério, é o seguinte, com o Dallas é assim, você abriu vantagens, tem que manter. Porque se tá pra chegar e esse moleque tá na quadra, a chance de você tomar uma bola, um step back, uma cesta de três, uma cesta impossível, e ele empatar o jogo, ou ganhar o jogo, um game winner, ir pra prorrogação e ganhar o jogo, a chance é muito grande. Não, total. É mais ou menos isso que tá acontecendo no campeonato. Dallas... Por isso que eu falo, se você tiver a League Pass, se você puder assistir nos canaizinhos que passam na TV, assiste quando o Dallas estiver jogando, porque é raro esse moleque não estar jogando bem. Ah, pergunta. Luka Doncic, ano que vem, que ele já vai estar acostumado aí na quadra, que o físico dele vai melhorar. Como é que vai ser? MVP. MVP? Será? MVP. Vai sendo, vai. Vai ser MVP. Oklahoma é... San Antonio Spurs. Esse é o jogo dos recordes, o jogo que teve duas prorrogações. O jogo teve mais de 300 pontos nesse jogo. Caraca! O jogo terminou 154 a 147 para San Antonio Spurs. Mas o que eu quero falar são dos recordes que aconteceram. O LaMarcus Aldridge nesse jogo fez 56 pontos, Gabriela. Foi o recorde dele, pessoal. Desde 2008, ninguém fazia mais de 55 pontos no San Antonio. O último que fez isso foi Tony Parker. Tony Parker que jogou ontem. Exato. Esse ontem. Que foi ovacionado. Foi ovacious. Tá batendo por quê? E o Popovich abraçou ele um monte. Como é que bate palma? Como é que o tubarão bate palma? Assim, ó. LaMarcus Aldridge teve 100% dos lances livres, ele acertou. E nós tivemos um cara chamado Russell Westbrook. Nossa. Que ele teve um triplo-duplo de 24 pontos, 24 fucking assistências, 13 rebotes e só 3 turnovers num jogo de duas prorrogações. Você tem a sensação de que ele acostumou a gente errado? E que, tipo, pra gente é tipo, ah, tá bom. Não, tá bom. Não, é muito fofo, mas não é tipo, malandro, fulano meteu triple double com 70 assistentes. Tipo, não, é tipo, ah, beleza, ele fez. E ele bateu um recorde histórico, que o único jogador que tinha feito mais de 20 pontos, mais de 20 assistências e mais de 10 rebotes, tem o Magic Johnson que também fez, teve a Zaya Thomas, só que a Zaya Thomas fez 24 pontos, 24 assistências e só 10 rebotes. O
nosso amiguinho fez 13 rebotes. Então ele bateu o recorde de Isaiah Thomas, que isso foi em 85, ou seja, esse cara está muito na frente do passado. Só que não adiantou de nada, porque eles perderam esse jogo, mas foi um jogo muito bem disputado. Não adianta nada fazer triple-double, meter 70 pontos e perder o jogo. 154 pontos, San Antonio, acho que desde 1990 o San Antonio não fazia uma pontuação dessa. O San Antonio tá chegando. Tá voltando, né? Tá voltando um pouquinho. Tá voltando. Sabe quem é? Sabe quem é que faz toda essa mudança? Quem foi? Pá! Golden State Dallas Mavericks. Você assistiu? Assisti. E aí, se não é Curry metendo... Assistiu. 48? Era Curry assim, Curry. 48. Curry, bate pra cá, bate pra cá, bate aqui. É muito engraçado que ele faz ele assim. E o Durant. Ele e o Kevinho. E o Durant. E o Kevinho, ele vi lá no pós-jogo que o Curry ainda agradeceu. Falou assim, ó... Ele viu que eu estava no meu momento, porque tem isso também, são dois jogadores muito fodas. Então, às vezes, é tipo o meu momento e o seu momento. Mas aí tem um ego. Complicado isso, entendeu? Porque às vezes você quer ser o cara do jogo. Mas aí o Kevinho passou muita bola pro Curry e graças a Deus eles ganharam. Porque, como eu falei, vocês têm que ganhar bem do Dallas. Porque ainda o eles estavam ganhando por 10 pontos no último quarto. E aí o Luka errou a bola, não sei o que. O Luka entrou no jogo, o Luka meteu duas. O Luka meteu uma bola no final do terceiro quarto. Sensacional, meteu uma bola na cara do Kevin Durant, aquele step back dele de 3 pontos, meteu na cara do Kevin Durant a bola, eles chegaram a quase empatar, eles chegaram a virar o jogo, Dallas chegou a virar o jogo, mas aí o Golden State estava mais empenhado e a gente sabe como é que funciona o Golden State. É, o Golden State quando tá engatado. E aí o Harrison Barnes, aí eu vou falar qual é que é. Qual é que é? Eu vou falar, o Harrison Barnes estava bem no jogo, aí ele voltou no último quarto, só que ele não tinha mais arremessado nem nada. E aí o Doncic que tava mandando bola pra caramba. E aí ele pegou a última bola, eles não tinham mais tempo pra pedir, faltava 12 segundos, tinham que empatar o jogo. E bola de 3 pontos. Ele foi contra-ataque, ao invés dele passar pra quem tá... É o que você acabou de falar. Ao invés de ele passar pra quem tá quente, ele quis resolver. Só que aí na hora que ele foi bater um, bateu dois, na hora que ele foi bater o segundo, o pezinho dele fez assim, ó. Puladinho. Aí perdeu a bola, acabou o jogo. Parabéns. Aí você tem que passar pra quem manha de bola. E também falar que o JJ Barea tá fora da temporada. Pesado. Machucou mesmo, tá fora. E é isso. Posso dar uma opinião minha? Opine. Opinião mesmo? Opinião de entendedor. Acho o JJ Barea bom, mas acho que ele segura muita bola. Ah, mas aí depende de como você trabalha. Ele é um armador bom, mas eu acho que ele... Toda vez que ele entrava na rotação, o time dava uma caída de rendimento. Orlando e Boston! Orlando ganha de Boston, Orlando ganha do Houston. Orlando não tem problema. E aí eu vou te falar, Gabriel. Não tem problema. Orlando, ele gosta desses desafios. O Jones está como? O Jones está emocionado. Não vai fazer... Vai chegar nos playoffs e vai fazer alguma coisa? Não. Mas tá ganhando dos malucos, é isso aí. Tá fazendo a gente dream. É Disney, é mundo da fantasia. Só que até hoje não virou realidade esse sonho. Foda-se, a gente sonha. O Mickey é realidade? Você já viu o Mickey? Você já viu quem tá dentro do Mickey? Não, não existe ninguém. Tem! Orlando jogou muito, mas última bola, faltando 2 segundos. Gordon Hayward foi cobrar. Lateralzinho, que assim que ele se prepara já. Ah, desse jogo eu tenho que falar também um negócio, fala. Aí ele jogou a bola pro Tatum. Tatum bateu a bola meio esquisitinha, mandou a bola, errou, perderam o jogo. Aí, o que aconteceu? Um cara chamado Kyrie Irving pistolou. Era isso, lembrei. Pistolou. Acerto. Começou a querer discutir com o Gordon Hayward na hora. No meio da quadra. O jogo acabou e ele, não sei o que lá. E aí depois ele teve que dar o depoimento, né? Pedindo desculpa. E aí ele falou, não, eu acho que fiz errado. Não devia ter criticado meu jogador em quadra, um companheiro de equipe em quadra, mas a gente percebeu que o Boston não tem jogadores preparados para decisões. Então, exatamente isso que ele tá falando. Não adianta. O Boston precisa entender que para ele ganhar playoff, né? Porque todo mundo pensa em playoff, que eles vão chegar no playoff, eles vão chegar. Porque essa é uma bola de playoff. Exatamente. Então é isso, gente. Então eles estão treinando é pro playoff. E eles não têm. E ele foi o que ele disse. Ele falou: a gente tem jogadores competentes, mas senão não são campeões. O Lakers. Lakers. Se a gente falar o comparativo é o Lakers, que o LeBron James... Bom, foda-se, vai. É isso, deu uma pistolada, errado da parte dele, acho que xingar o jogador na frente de todo mundo, porque isso mostra uma fragilidade do time. Deixa pro vestiário, né? Mas o Boston tem que melhorar. Não, mas às vezes você fica puto na hora, cara, você fica xingando. Porque às vezes eles montaram a jogada e provavelmente o Gordon Hayward cagou em passar pro Tatum. Talvez a bola era pro Kyrie Irving ou pra outra pessoa, e aí... Muito provavelmente a bola era pro Kyrie Irving, a gente sabe.
Beleza. Lakers e Cavaliers. Existe um atestado. Desculpa pra quem torce pro Cleveland. Eu sei que é ano passado, Cleveland. A gente respeita o Cleveland aqui. Por mais que vocês achem que não, mas a gente respeita. Mas esse ano, perder pro Cleveland é um pouco de um atestado de que tá dando meio errado. Né? Lakers perdeu pro Cleveland. Méritos do Cleveland. Mas o Lakers sem o LeBron James tá que nem o Cleveland sem o LeBron James. É um problema isso, entendeu? Tipo, é complicado. Porque é o bônus e o ônus. Que assim, você tem o LeBron James, que é fodástico, vai resolver muito problema pra você, vai fazer seu time jogar, mas se ele se machuca, e muita gente falou que acha que a temporada passada, que ele jogou muito jogo, que ele levou o time nas costas, acabou com o físico dele, porque ele nunca teve uma lesão desse tipo, que ele já tá o quê? Umas duas semanas fora. É complicado pro time. E o Lakers tá sem condição. O Lakers dá pra chamar de Turbo Drop, né? Você lembra o Turbo Drop do PlayStation? Ele subia, descia. Subia, descia. Cara, a gente tem que explicar as coisas, Bruno. Porque o nosso público é bem novinho. Eu acho que conhece. Quem conhece, eu não vou explicar dessa vez. Eu tava passando Seven no coiso. O tanto Seven! De... Seven! O tanto de gente que veio perguntar que filme era aquilo, você não tá entendendo. Primeiro deixa nos comentários se você sabe o que é o Turbo Drop. É isso. Porque você sabe o que é o Play Center. Não, tem gente que não viu o Play Center. Eu acho que viu. O Thiago Ventura fez um vídeo do Play Center e estourou esse vídeo do Play Center. Não sei quando ele volta. Quando que o LeBron James volta, produção? Olha, me falaram que ele tá pra voltar entre mais ou menos... Domingo. Ok. Domingo ele volta, tá? Beleza. E se não voltar, ó... Shaquille O'Neal está de volta por quê? Porque você vai falar de Houston e Orlando? Ah! E ele é torcedor do Orlando aqui, ó. Muita celebridade, Shaquille O'Neal! Muita celebridade! Nós tivemos Guga, Marcelinho Machado, Juan Zagueiro do Flamengo, Jojoca, Fred, e nós tivemos a estrela principal chamada... Fournier! Não. Não, Felipe, meu amigo que... Tem o Felipe lá, meu parceiro, que mora em Miami. E o tiozão do que xingou lá. O tiozão do vídeo. Os caras, muito brasileiro. Mano, gente, sério. Isso é, né? O Fred tirou a camiseta e ficou... O Fournier deu uma entrevista impressionante. Ele falou assim, ó, eu tive que defender o cara. É pesado defender o filho da puta, mas eu consegui que ele só fizesse 38 pontos. E aí você fala, mano, você defendeu mal pra caralho. O cara ainda meteu 30... Só que no jogo de ontem, ele meteu 57? Então é isso, gente. Então o cara mandou bem. O Orlando é muito engraçado. Não, Orlando, porra. Porque o Orlando, ele perde uns jogos nada a ver. Aí pega, tipo, o James Harden no seu momento MVP, jogando muito, ganha. É isso aí, gente. Às vezes... Mas às vezes... Ah, não. Aí eu quero falar, algum Twitter de basquete, eu não vou lembrar agora qual, fez um tweet bem legal. E eu concordo com ele. Ele falou... Ah, agora todo mundo começou a criticar o Harden porque perdeu esse jogo, porque ele errou umas bolas. O cara tá salvando o time a não sei quantos fucking jogos. É, ele tá nível Russell Westbrook naquela temporada que ele MVP, que o time literalmente não fazia nada e ele fazia tudo. Ele tá salvando a porra do time a não sei quantos jogos e o pessoal tá criticando ele. E o Capelá tá fora. O Capelá tá fora. Não, mas é... Por um mês. Falaram que é mais ou menos um mês que ele tá fora. Então, Houston. Então ele vai ter que ainda fazer mais pontos do Capelá que ele vai ter que fazer. Shaquille O'Neal, quer fazer alguma pergunta? É, quer fazer? Quero. Fale. Orlando vai ser campeão? Não! Tem mais alguma pergunta? Não. Tem. Vai. Eu tenho 16 anos e tenho 60 centímetros. Quando tiver 20, eu vou ter quanto de altura? Pergunta pro Jones. Jones! Toronto e Washington! Duas prorrogações. Kawhi Leonard com... Arregão! Arregão! Não! Arregão! Arregão! Kawhi Leonard arregão. Não é. Ah, isso é a opinião dele, não é minha opinião, tá? Eu quero deixar isso bem explicado, que a partir do momento que ele está falando, não sou eu. 41 pontos, mas quem ganhou o jogo para o Toronto foi o Ibaka com a bola de 3 sensacional e ganhou! Mas aí eu quero falar do Toronto. Já tá começando a dar... Eu quero falar do Toronto, porque o Shaquille O'Neal falou aqui uma coisa muito importante, que ele acha que o Kawhi é arregão. Eu não acho que o Kawhi é 100% arregão, Shaquille. Eles estavam ganhando de 23 pontos de diferença. É, então. E deixaram o Washington empatar, foi pra duas prorrogações e quase perderam o jogo. Exato. Se não fosse Ibaka meter a bola no final e o Kawhi fazer 41 pontos, é arregão sim! É arregão! Nesse jogo, méritos também para o Bradley Beal, mas perdeu, então foda-se. 43 pontos, 10 rebotes e 15 assistências.
Quero só... Eu já encerrei. Você tem mais algum jogo? Não, temos que falar de um cara chamado Toninho Davi. Ah, que eles já... Juazeiros reclamaram que a gente realmente não fala do New Orleans. Suazeiros do meu Brasil. Vocês que ficam comentando que a gente não falou desse jogo, do outro e do outro. Fica calmo, caralho! É assim mesmo. Se o seu time não foi, é porque não teve um jogo tão excelente. Então, fica calminho, segura aí o dedinho aí no teclado que vai dar tudo certo pra você, tá? 46 pontos e 16 assistências. E é basicamente isso que a gente tem que falar do jogo. Parabéns, Anthony Davis. É que eles não estão bem, né? Novamente, Anthony Davis vai ficar ali naquela briga tradicional do MVP. É, mas que não vai ganhar. E não vai ser MVP. A não ser que seja... Puta, é complicado isso, né? Ou será que ele tem que mudar de time pra ele ser MVP? Eu não sei. Tem, Lakers. Bom, esse é o Rodada NBA. Deixe seu like. É isso, gente. Um beijo. Carol, quer falar um recado? As pessoas sentem falta de você? Não. Ah, tá na primeira semana, né? Tudo bem. Carol, você é forte. Posso terminar com um ditado popular? Não alimentem os tubarões. Você dá a mão, eles querem o braço. Tchau.